Hoje tudo bem com vocês? Aqui é as Corujitas. E eu quero que já escrevam aqui embaixo ou aqui em cima. E vocês assistiram o nosso vídeo? Aquele vídeo que a gente começou? Não viram? Então vai estar aqui nos cards. Então, agora vamos gravar outro. Tchau, tá? Beijos, Corujitas!